Olá, amigos da TV Cidade, estamos com mais um CQV, Cidadania e Qualidade de Vida. E para falar de cidadania e qualidade de vida, nada melhor que um deputado estadual que está se lançando como pré-candidato a deputado federal. O deputado Eric Lins é um deputado polêmico, que fala o que gosta de falar, é um deputado que diz o que pensa e é um deputado que já fez muita votação e que pretende ser deputado federal. Obrigado pela sua presença no nosso estúdio, deputado. Câmara 3, para dar o seu oi inicial para os nossos telespectadores. Olha, é sempre um prazer estar aqui conversando contigo, é um prazer estar aqui em Farroupilha, falando com o pessoal aqui da TV Cidade. Bem, a gente fala o que a gente tem que falar e não podemos nos mexer por conta de qualquer tipo de constrangimento, mas acho que a gente tem bastante coisa para falar hoje. Eric, com relação a essa liberdade de expressão tão falada, tão difundida em função das redes sociais, das polêmicas nacionais, que a cada momento é uma nova, né? Eu vi um filme recentemente que diz que é a Caixa da China. Tu tem um problema aqui, tu lança um outro ali para apagar o outro. Então, é uma caixinha em cima da outra apagando esse problema anterior, né? E então, essa liberdade de expressão e o exemplo que vamos trazer aqui agora, a invasão da igreja, como é que tu viu isso e que resultado que já se passou para o público hoje? Essa invasão da igreja, ela aconteceu alguns meses atrás. Um vereador, se não me engano, foi de Minas Gerais, né? Esse era um vereador do PT, e ele invadiu uma igreja para protestar sobre uma série de coisas que estão na cabeça dele, foi com um monte de gente. E aí, efetivamente, a gente tem um choque entre uma série de conceitos, uma série de princípios envolvidos. Algumas pessoas vão falar, olha, o vereador tem imunidade por suas palavras, opiniões e votos, mas ele não tem imunidade para todos os atos que ele comete. Ele invadir uma igreja, ele transgredir o direito de outras pessoas à liturgia, ao exercício de sua religião, né? Existe esse vilipêndio do sacro, né? Isso tudo ele cometeu crimes quando ele o fez, ele e as outras pessoas envolvidas. E por que ele o fez? Ao longo do tempo, a esquerda, ela desenvolveu técnicas para chocar a sociedade, e essas técnicas foram se aprimorando para diminuir em determinado momento e se tornarem mais agressivas em outros. De acordo com as características de cada indivíduo, essas técnicas mais brandas ou mais agressivas são constantes. No caso desse rapaz, ele já era uma pessoa que afrontava constantemente, inclusive dentro da própria Câmara de Vereadores, e os próprios colegas vereadores acabaram por caçá-lo. No dia de ontem, caçaram o mandato do vereador, um vereador que não respeitava seus colegas, que não respeita a sociedade, ainda porque as pessoas têm que entender, uma vez que você é eleito por uma parcela da sociedade, mas você representa toda a sociedade. E, independentemente das coisas que você tem a tendência de defender por conta do grupo que te elegeu, você tem a responsabilidade de olhar para a sociedade como um todo. É isso que um parlamentar deve fazer. E esse rapaz não aprendeu isso e pagou o preço, né, por sua intransigência, por suas transgressões. Quer dizer, às vezes a tua liberdade de expressão precisa dar espaço para outras liberdades que estão competindo naquele mesmo caso. Naquele momento, a liberdade de você exercer a tua religião, né, o resguardo de um local sagrado, pesava mais do que o direito dessas pessoas de reivindicarem. Você não pode invadir a casa de ninguém, quanto mais a casa de Deus. É aquele velho ditado, a minha liberdade vai até onde começa o direito do próximo, né? Acho que esse rapaz básico não deve ter sido educado pelos pais adequadamente para ter aprendido isso. Mas na nossa época a gente aprendia, né? Com certeza. tu chegou a estudar o SPB? Estudei o SPB, já estou com 43 anos. Não morri ainda. Meus cabelos brancos aqui já não me permitem mais enganar essa minha idade mais. Eric, tu é um procurador do federal? Procurador do estado. Procurador do estado. Se lançou na política como deputado estadual, gostou de ser deputado? Comecei como vereador. Como vereador. Comecei como vereador. Cheguei no Rio Grande do Sul em 2010,
em 2014, eu fui para Uruguaiana em 2016, 2 anos depois me elegi vereador, em 2018 me elegi deputado estadual. Uhum. E agora sou pré-candidato a deputado federal por convite, inclusive, do ministro Onyx. Do ministro Onyx. Por que essa vontade de dar esse passo maior? Porque um deputado federal tem mais aval para fazer as mudanças que se faz necessária? Por 2 grandes motivos. Primeiro, acredito que o presidente Bolsonaro precisa de mais ajuda lá em cima. Para não ficar na mão do Centrão. Segundo, exatamente. Segundo, que a gente precisa de tecnicismo na Câmara Federal. Isto é, levar conhecimento de direito, conhecimento de guerra cultural, para que a gente consiga vencer todos os atrasos pelos quais nós passamos nos últimos 50 anos. E o risco está aí, né? O risco está aqui. Olha a América Latina, né? Tem 2 ou 3 países só que não estão vermelho. Eles são poucos os países que não estão sob o domínio direto ou indireto da esquerda. E a gente está enfrentando alguns colapsos mundiais que, se nós não estivermos devidamente preparados e conseguirmos tirar algumas travas, em especial as travas econômicas do país, nós teremos grandes problemas. E quando eu falo travas econômicas, eu estou falando de reduzir imposto. Reduzir imposto é o caminho certo para desenvolver o país. Reduzir ou praticamente acabar com a burocracia é um segundo passo para desenvolver o país. E fazer as pessoas compreenderem que gerar emprego é a única forma de você aumentar a renda é um terceiro passo. E gerar emprego, a gente precisa criar as condições, criar um ambiente de mercado adequado. Por isso que tem alguns estados que conseguem se desenvolver mais facilmente. Aqui no estado do Rio Grande do Sul, eu tenho defendido, na verdade eu defendo isso para o país inteiro, a criação das ZDPs, que são zonas de desenvolvimento prioritário, onde você vai perceber onde o IDH é baixo e você vai criar condições melhores para aquele IDH para esse IDH aumentar. Onde o desemprego é alto, você vai criar condições para que novas indústrias, para que o emprego tenha condição de se estabelecer com mais tranquilidade naquele local. Ou se o local tem dificuldades de logística para poder levar sua produção para outros lugares, ou tem algum tipo de potencial turístico não explorado. Então são os pontos que você vai poder, através muito geralmente a redução de impostos, favorecer a instalação dessas facilidades. Ordem e progresso é a nossa bandeira, e só o trabalho pode produzir riqueza. Fora isso, é sonho que já acabou em todos os países que tentaram, né? Só produzindo que vai gerar riqueza. Não tem outro jeito. E para que as pessoas consigam ganhar dinheiro, a gente precisa entender que alguém vai sempre ganhar mais dinheiro. É normal. Alguém ganhar dinheiro para fazer outras pessoas ganharem dinheiro. Não tem outro jeito. Não existe outro jeito de fazer as coisas andarem. Você precisa ter um impulso. O Estado em si é rico porque tem a máquina de fazer dinheiro, só que um dia acaba, já acabou em vários países. Você precisa gerar produção, seja uma produção material ou uma produção de serviços. É por ali, né? Érico, com relação a esse confronto nacional que está cada vez mais acirrado, Bolsonaro-Lula ou esquerda-direita, por que tu acha que nós chegamos nesse nível no Brasil hoje? O Brasil, por muito tempo, passou por aquilo que nós chamávamos de a espiral do silêncio. Quando existia um grande sentimento de medo de você expressar aquilo que você acreditava por conta de ser oprimido pelas opiniões dos outros. É aquele politicamente correto. Nossos pais nos ensinaram, não diz isso. Não diz isso. Fala isso, vão pensar o quê? E ao longo do tempo, como todos se calavam, você tinha a sensação de que ou você estava sozinho ou você era parte de um grupo muito pequeno que seria massacrado se tentasse se expor. Então você se recolhia para a sua vida privada e falava apenas em pequenos grupos, mas com muitos cuidados. Quando isso foi rompido, e eu atribuo grande parte disso ao saudoso professor Olavo de Carvalho, a gente começou a perceber que as nossas opiniões não eram isoladas, que essas opiniões eram comuns à grande maioria das pessoas. E, na verdade, nós éramos enganados por uma falsa maioria que, na verdade, era apenas uma minoria barulhenta.
a gente hoje nós conseguimos ouvir as discussões, porque na verdade esses são os sons da democracia. E essa polarização é resultado, efetivamente, do restabelecimento da democracia. Antes nós tínhamos a espiral do silêncio, nós tínhamos uma hegemonia de discurso, nós tínhamos apenas um grupo falando. Agora nós temos um outro grupo falando, muitas vezes de forma oposta àquilo que era comum anteriormente. E o fato de existir uma posição contrária geram essas discussões, uhum. especialmente pela insatisfação daqueles que falavam sozinhos. Uhum. Esses são os sons da democracia. E a polarização é um processo natural para o desenvolvimento da sociedade. E ele é muito melhor do que um discurso único. Com certeza. A gente viu alguns movimentos que a gente esperava há muito tempo. Manuela parece que desistiu. O Lula já anda com a bandeira do Brasil, que antes só era só bandeira vermelha. Eu vou te contar um negócio. Conte. Sobre a Manuela. A Manuela é um personagem muito forte da esquerda, especialmente aqui no Rio Grande do Sul. Sem dúvida. E ela tinha a condição de se lançar para qualquer cargo que ela quisesse. Eu ouvi dizer que ela desistiu de ir para o Senado, que desistiu de ir para a Câmara Federal, e parece que o motivo dela foi a família dela. Opa. E olha o curioso, como a esquerda, quando se trata da família dela, defende, protege, mas sim. Quando é a família dos outros, aí não. Aí vai defender aborto, vai defender ideologia de gênero, defender a flexibilização de valores, mas quando é a minha família, eu quero estar perto e a proteger. Na verdade, eu fico muito feliz que ela queira proteger a família dela. Bom exemplo. É um bom exemplo, e eu espero que ela pense bastante quando ela pensar em jogar a família dos outros no fogo, né? Porque o que nós precisamos efetivamente é valorizar aqueles conceitos que são próprios de cada núcleo familiar. As famílias são diferentes. A minha é diferente da tua, que é diferente da do nosso espectador. As famílias são diferentes. Existem pontos convergentes. Um dos pontos convergentes é: nós queremos o melhor para as nossas famílias. E isso não é errado, desde que nós respeitemos os limites dos outros. Agora, foi muito curioso esse motivo, que aparentemente é o motivo que fez ela desistir de ir para Brasília, querer ficar perto da família, porque isso é o que todos nós queremos, estar perto, protegermos nossas famílias e respeito aos valores que nós acreditamos. O que o PT nunca defendeu, muito pelo contrário. Nem o PT, nem a esquerda como um todo. Eric, a nível nacional, eu tenho visto assim, ó, o jovem que se vai votar pelas primeiras vezes, agora, ou pela primeira vez, ele não sabe o que é o Muro de Berlim, não sabe como é que está a Venezuela, não sabe o risco que a Argentina está correndo, já houve saques de depósito de gás, falta óleo diesel, falta pão. Quer dizer, a Argentina está indo para o rumo da Venezuela, se não der um cavalo de pau. E sabe o que é muito curioso? A Venezuela tem reservas de petróleo estúpidas, gigantescas. Eu já ouvi dados de que são inclusive maiores do que as do Oriente Médio. E você vê a pobreza que se estabeleceu lá. Sabe por conta de quê? Da cabeça. Sim. Da forma de se organizar o Estado, da forma de se desenvolver a economia local, baseada nesses conceitos que não deram certo em lugar nenhum do mundo. Traz pobreza, traz desespero, traz tristeza, traz níveis baixos de desenvolvimento humano, apesar das riquezas naturais que tem no país. O meu medo é que o jovem que não estuda muito o passado caia nesse conto do vigário do Lula, que o Lula é um bom vendedor, né? Ele sempre foi. Ele mente descaradamente e quem ouve quase acredita, né? Quase acredita. Inclusive, essas pesquisas que têm sido colocadas aí, de que o Lula tá na frente. Sim. Sabe uma coisa que é curiosa? E isso ajuda a formar o imaginário das pessoas. O Lula tá atrás. Mas de tanto falar que ele está na frente, as pessoas começam a achar. E o objetivo das pesquisas acaba sendo esse: fazer com que ele chegue o mais próximo possível para depois falar que está na zona de erro, né? Na margem de erro. Mas sabe o que é curioso nessas pesquisas? Não existe uma obrigatoriedade no registro das pesquisas de se informar os microdados, que são aqueles dados para dizer exatamente onde você pegou, onde você coletou aquelas informações. Fala para o região. E aí você vai, por exemplo, em Sergipe, né?
e você pega num ponto onde o Lula teve uma alta densidade de voto. E aí você pega alguém que vota no Lula. É. E você não vai, por exemplo, para Manaus, na capital do Amazonas, onde o Bolsonaro tenha tido uma vantagem. Uhum. Ou, por exemplo, vem aqui no Rio Grande do Sul, aí tu vai em cidades com alta característica petista, como Rio Grande, Alvorada, São Leopoldo, e você não vai em pontos onde o Bolsonaro teve a maioria, ou pelo menos onde houve muito mais próximo da média do estado como um todo. Dá para manipular. Dá para manipular, se você não dá os microdados. É. E é por isso que eles acabam chegando nesses pontos, porque não existe uma justiça na coleta de dados, que não precisam necessariamente ser informadas no registro no TSE. É, na tua caminhada de pré-campanha, que já existe, né? Tu sente isso, que o jovem e também o mais idoso, que já tá meio jogou a toalha, que acha que não vai mudar o Brasil, ele acaba não indo votar, não é um perigo isso? E é um perigo. Perigo é a Bolívia. Ah, é um perigo. Olha a Bolívia, né? Parece que 11 milhões deixaram de votar, né? Deixaram de votar. Porque não são obrigados lá, né? É, aqui o Brasil, ele obriga a votar. Não o idoso com mais de... Isso não é uma cláusula pétrea, tá? Pode cair amanhã ou depois. Uhum. E a gente precisa pensar muito bem o quanto que isso é importante ou não. O fato de você optar por não votar, ou votar em branco, ou votar nulo, retira de ti a possibilidade da escolha. Passa a procuração pro resto dos que escolheram. Ou você vota naquele que você gosta, ou você evita o que você odeia. Eu costumo dizer que você não é obrigado a gostar de ninguém. Mas entre alguém que você não gosta e alguém que você odeia, tu vai porque tu não gosta. Entre escolher o cara que vai te dar um soco ou o cara que vai te dar um tiro, tu escolhe o que vai te dar um soco. Entre um cara que xinga a tua mãe ou xinga você, tu escolhe o que xinga você. Ah, deixa a mãe de lado. Deixa a mãe de lado. É mais ou menos assim. Né? Então você escolhe o que você ama ou evita o que você odeia. Muito bom. As pesquisas, já bem evidenciou, né? E a melhor pesquisa que eu vejo é a imagem fala mais do que mil palavras, né? Faz. Qual é o lugar que o Lula foi que não era fechado, que ele foi bem acolhido? Nos sonhos dele. E o Bolsonaro, onde ele vai? É tudo comprado, os caras que vão lá? Teria que ter muito dinheiro. Já acompanhei o presidente em alguns lugares. Uhum. A popularidade dele é indescritível. Essa é a pesquisa, né? Não tem como estar. Isso desde o começo. É uma loucura. É indescritível. Eu hoje, em função da polêmica que houve com o presidente e o STF, eu não tenho medo das urnas. De pegar 0,5%, 1% dos brancos e nulos e jogar para o candidato tal, né? Isso é só uma programaçãozinha, qualquer um que sabe fazer isso, né? No bolo final geral. Tu tem alguma medo das urnas hoje? As urnas são fraudáveis. São fraudáveis. Mas a presença do Exército Brasileiro na fiscalização me dá um alento. Eu também e me deixa mais tranquilo. Eu também tenho essa certeza que ali não vai colar. Se nós não tivéssemos feito tanto barulho, nós não teríamos essa faculdade do Exército estar fiscalizando. Certo. E isso chegar junto. Então foi muito importante a população ter feito bastante barulho. O simples fato do Exército chegar junto vai evitar os caras tentar, né? Se você sabe que alguém... Se o bandido sabe que tu tá cuidando da tua carteira, ele não vai roubar a tua carteira naquele dia. Ou vai procurar um mais fácil. Vai procurar roubar, outro jeito de te prejudicar. Mas esse ele não vai pegar. Voltando para o Eric, deputado estadual. Assim, tu foi feliz no teu mandato? Tu te sentiu um deputado representativo? Cara, eu vou te dizer, tem muito trabalho, mas é recompensador. Algumas coisas, mesmo quando elas dão errado, elas, durante o período em que ela vige, ela traz benefícios. Existe um dos projetos de lei que eu coloquei na Assembleia, ele foi aprovado e depois ele foi cassado no Supremo Tribunal Federal. Ah, tá? Por isso que tu ficava bravo às vezes com o Supremo. Não, mas não por isso. É por causa ali que existe uma maioria e existe um entendimento. Certo. E a composição do Supremo não ajudou. Certo. Mas durante um ano de vigência,
A lei do tempo certo, ela beneficiou quase 1.000 famílias que conseguiram colocar as crianças na idade certa, no tempo certo, na série certa. Obrigando a escola? Fazendo com que as crianças não ficassem restritas à idade de 6 anos completas antes de 31 de março. Elas faziam um pouquinho depois e não eram privadas de ir para a primeira série, apesar disso. Isso vai se estender por toda a vida dessas crianças e dessas famílias. Isso foi cassado? Foi, mas vigiou por um ano aqui. E dali por diante elas vão seguir suas vidas normalmente. E esse projeto eu vou levar agora para a Câmara Federal. Vai mudar lá em cima. E existem outras, uma série de coisas. Eu fico muito satisfeito de ter sido contraposição ao governador Eduardo Leite. Mesmo estando na base aliada. Mesmo estando na base. Porque é o seguinte, eu ajudei o Eduardo naquilo que ele fez que eu concordava. Privatização, reforma administrativa, reforma previdenciária. Eu concordei. E eu ajudei. Agora, eu fui o mais contrário possível e eu fui efetivamente o antagonista do Eduardo Leite em toda a gestão da crise sanitária. Porque ele foi infeliz em toda a gestão da crise. Intervir assim? Em mercados, não deixar primeiro, trabalhar? Primeiro, ele fechou gôndola de mercado. Aquilo foi terrível. Ele proibiu as pessoas de trabalhar. Sim. Eu entrei com ação contra isso. Na primeira semana em que ele entrou com um decreto proibindo as pessoas de trabalhar, eu entrei com uma ação popular na primeira semana. Ele criou as bandeiras vermelha, amarela, abóbora, preta. Eu coloquei publicamente que o cruzamento de mais de 6 mil dados públicos do próprio site do governo, informações oficiais, não importa qual cálculo se fizesse, todos os resultados eram absolutamente aleatórios, mostrando que nenhuma das bandeiras tinha efeito em proteger vidas nem em reduzir a ocupação dos hospitais. Não te deram bola. Além disso estar sendo mostrado, foi encaminhado para o Ministério Público e todas as pressões sendo feitas, ainda se trocou para o sistema de 3As, que foi muito menos repressivo. Porque todos os cálculos, os parâmetros utilizados, eles tinham erros matemáticos. E eu fui mostrando isso. Não é por outro motivo que, apesar de toda essa exigência, desse sacrifício que foi colocado nos ombros dos gaúchos, aqui morreu mais gente do que a média do país. E se morreu mais gente do que a média do país, a política de segregação não entregou o benefício que foi prometido para a sociedade. Quer dizer, eu te peço um sacrifício e te ofereço um benefício. Zero. A sociedade entregou o sacrifício e não recebeu a proteção de vidas que lhe foi prometido. E é por isso que eu digo, quando você tem um gestor, você mede ele pela gestão da crise. E eu acho que a gestão da crise foi muito ruim. E eu critiquei em todos os momentos. E, por exemplo, até mesmo a questão das máscaras das crianças, a gente só conseguiu avançar nisso depois que a gente conseguiu, através de uma série de pedidos de informação que eu coloquei no governo, conseguir chegar no SEVES, no Centro Estadual de Vigilância Sanitária, e identifiquei um parecer que não foi publicado, que dizia que as máscaras não eram obrigatórias para as crianças. E quando eu publicizei isso em uma audiência pública, gerou um constrangimento no governo, que depois, em conversa com o governador Ranolfo, ele concordou e retirou tanto a exigência para as máscaras quanto a exigência do passaporte sanitário. Isso eu só consegui, inclusive, na do governador Ranolfo. Eduardo Leite, você sendo da base aliada, sim. Tu não tinha rabo preso com o governo, não tinha cargos, não tinha nada. Não existe rabo preso, tá? Não existe rabo preso. Tudo aquilo que eu concordo, eu ajudo. Tudo aquilo que eu discordo, eu vou contra. Mas estando na base aliada, isso não chegou em ti assim, não faz isso, não faz isso. Não chegou. Não. Inclusive, eles pediram insistentemente para que eu votasse aquela manutenção de impostos, impostos mais altos, eu fui contra. Mas passou, não adianta.
Tinha maioria. Infelizmente passou, porque negociaram com o PT, né? Sim. PT adora imposto alto. Que, imposto, eu posso ser da base, mas eu vou votar reduzir contra. Reduzir imposto com eles, nem pensar, né? Não, tudo que eu fui contra, ó. O ponto mais importante, crise sanitária, passaporte sanitário, fui contra. O abuso das máscaras, fui contra. Fechamento do comércio, fui contra. Aumento de imposto, fui contra. Aumento de burocracia, fui contra. Uhum. Tudo liberal. Ponto final. Não existe nenhum tipo de restrição à minha atividade. Agora, tudo aquilo que faz bem, concordo. Tudo aquilo que faz mal, eu vou contra. E assim, agora, o saldo do governo vai ser cobrado nas eleições, não tem como. Ele, acredito hoje, pelas movimentações das redes sociais, que o governador, por ter sido, pediu para sair e depois querer ser, foi um problema, né? Isso aí. Ele vai pagar um preço eleitoral por isso, né? Uhum. É porque existem comportamentos, a sociedade, ela cobra, né? Coerência, né? Efetivamente, com a entrada do ex-governador Eduardo Leite no processo, vai se polarizar no segundo turno isso. Inclusive o MDB, que seria o candidato da vez, que estava bem e tal... Tá... O pré-candidato que vai se estabelecer é efetivamente o pré-candidato do partido do presidente da República. Uhum. E o pré-candidato do partido do presidente da República é o Onyx Lorenzoni. Uhum. Está muito bem nas pesquisas. O Onyx Lorenzoni é um liberal. Sim. O Onyx Lorenzoni é um cara que conhece os meandros da política. A origem do DEM é um cara experiente... Né? Tá? Ele é um liberal, como eu disse, e é um cara muito próximo ao presidente da República. É um cara que sabe discutir, extremamente eloquente e conhece o estado do Rio Grande do Sul com poucas pessoas. Nessa disputa de ter o apoio do presidente, conhecer o estado e ter uma base maior que tem, por exemplo, o do PP, né? Que é o senador Heinz. Sim. O que que tu acha que vai dar nisso? Não, o Reis vai até o fim? O Reis tem mais prefeituras, mas vai terminar aí. Eu acredito que realmente o candidato que vai despontar durante a eleição é o candidato do partido do presidente da República, é o mais próximo. Eu acredito realmente que a disputa vai se dar entre o candidato do presidente no partido do presidente e o ex-governador. Acho que nem o PT vai conseguir crescer nesse processo. E aí, como tu disseste, né, os comportamentos e as escolhas feitas pelo ex-governador vão pesar nessa escolha. Inclusive o fato dele ter renunciado para tentar a presidência da República e não ter conseguido. Então isso vai ser cobrado e tem que ser cobrado mesmo da população. O que vai ser cobrado foi a incoerência também do não vou receber e depois provaram que o contra-cheque estava ali. Veja bem, eu sou um privatista. Tá? Eu acredito que tem que privatizar a CE, como eu votei a favor, a Corsã, como eu votei a favor. Ele disse que era contrário à venda da Corsã. E mesmo que tenha alterado as situações depois, ele acabou por optar por vender a Corsã. O presidente isso, que ele nomeou para a Corsã desde o começo era para privatizar. Houve essa incoerência. Eu sou a favor, mas ele disse antes que não pretendia. Exato. Essa incoerência vai ser cobrada. Existe uma segunda incoerência, que foi a questão da reeleição, que ele disse que não iria à reeleição. E o fato dele ter renunciado não altera a substância de reeleição, porque a reeleição significa você ocupar aquele cargo por dois mandatos subsequentes. E essa incoerência também vai ser cobrada dele. Vai ser cobrada a incoerência dele ter disputado as prévias do PSDB e depois ter continuado disputando internamente em nível nacional. Isso também vai ser cobrado. Essas incoerências vão ser cobradas dele durante o processo eleitoral. Eric, para nós chegar nos finalmente aqui, qual o eixo assim, da tua legislatura que tu gostaria de evidenciar e o que tu pretende mudar no federal caso eleito? O núcleo desse mandato, né, entre 2018 e 2022, foi efetivamente a luta pela liberdade. A luta pela liberdade do povo gaúcho, liberdade de trabalhar, liberdade de buscar o sustento da sua família, a redução de impostos, a redução da burocracia estatal. Inclusive, há uma série de projetos que estão, inclusive, para ser votados em breve. Todo o conceito de liberdade no sentido mais amplo. Inclusive a liberdade de expressão, a liberdade de imprensa, que tem sido caçada por diversos atos do Supremo Tribunal Federal,
não como instituição, mas por atos de diversos ministros. Indo para Brasília, muito provavelmente um núcleo vai seguir sendo a liberdade, mas focado no restabelecimento do equilíbrio dos poderes da República. Cada um no seu quadrado. Respeito aquilo que a Constituição determinou. O Judiciário deve julgar e não se intrometer nos assuntos do Legislativo e do Executivo. E julgar com imparcialidade. E não buscando estabelecer algum tipo de tirania jurídica. O poder legislativo precisa atuar não só como legislador e fiscalizador, mas também como contrapeso ao poder judiciário nos seus eventuais, abusos. Que é o Congresso que tem esse poder. Especificamente o Senado. A Câmara também tem, mas mais especificamente o Senado. Sim. E o presidente da República precisa ter resguardados os seus poderes da forma mais plena que nós pudermos estabelecê-los. Porque é ele que tem a visão ampla do Estado brasileiro. Não passa pela visão de túnel do Poder Judiciário e nem pela visão política extremamente restritiva do Parlamento. E nós precisamos estabelecer para que o Brasil se desenvolva. O meu foco vai muito estar no restabelecimento desses equilíbrios, na busca por soluções fora dos quadrados tradicionais para problemas tradicionais, porque se você faz a mesma coisa sempre, você atinge os mesmos resultados, e sempre buscando estabelecer o maior conteúdo de liberdade possível dentre as diversas colisões de princípios que acontecem no dia a dia do poder público brasileiro. Obrigado pela sua presença, sucesso. Obrigado. Casa sempre à disposição. É sempre um prazer estar aqui conversando contigo. E eu te digo uma coisa, e não é porque eu estou na tua frente. Os teus espectadores têm o privilégio de ter realmente um apresentador que conduz com muita tranquilidade, com muita leveza todos os programas. Não é porque eu estou na tua frente. É um elogio muito sincero. São os convidados que facilitam o apresentador. Grande abraço.